Então, mas calma, calma. Vem tranquilo, vem tranquilo. Vou fazer minha. Calma aí. Então, pause. Não precisa, não. Eu corto na edição. Vai ver. Calma aí. Meu computador já tá tudo cheio. Calma aí. Não, calma, eu vou falar pra fazer. Calma aí. Vai, deixa ele fazer essa edição dele. Fala galera, aqui é o Leovox, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E hoje nós iremos fazer a tag quem é mais provável que está em alta pelo Instagram e TikTok e entre outras plataformas. Hoje estou aqui com o meu caro irmão Pietro. Estou aqui com o meu pai. Meu pai Bilão. E hoje nós iremos gravar. Hoje nós iremos gravar quem é mais provável. Certo? Pode começar. Quem sabe mais? Quem é mais chato? Não, sou eu não. Quem é mais carinhoso? Quem é mais bebezão? Quem é mais provável comer uma pizza inteira? Quem é mais provável fazer uma tatuagem? Quem é mais provável chorar vendo um filme? Sério? Pode ver. Quem baba mais? Eu não babo. Eu não assumo esse B.O. Quem ronca mais? Eu não babo. Quem ronca mais? Mais preguiçoso. Não. Que demais.